Gente, dá um lé. Vai, galera, corre! Ai, corre, gente, corre pra sair, corre, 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 corre! Corre, galera, corre! Corre, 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 corre! Gente, a porta tá aberta! Por que vocês não abriram a porta? Let's go, marretão, tão, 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 tão. Fala aí, galerinha, Diego Pernas aqui no Roblox, marretão. E, gente, quem não for inscrito no canal, se inscreva e deixe like. E, gente, hoje é domingo, dia das mães, gente. Então eu queria desejar a todas as mamães um feliz dia das mães, gente. Aproveite seu dia, mamães que estão assistindo esse vídeo. E um beijo no coração. E bora para as partidas tentar ganhar, não posso esquecer, não. E, gente, a partida já começou aqui, somos marretões, beleza, galera? Deixa eu vir aqui fazer a... Você ninja? Desce! Não, não trava não, não trava não. É pedras, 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 castanho. Aê, consegui ser rápida o suficiente, gente. Porque eu tenho um tempinho. Se eu não for rápida o suficiente, gente, vocês vão ter que ver eu jogar com um negócio na tela. E acho que vocês não querem que isso aconteça, né? Mas tudo bem, gente, tudo bem. Enquanto isso, beleza, gente, beleza. Tá. É... É de né? Eu te vi, hein, Beca? Eu te vi no buraquinho, tá? Beca ou Gosminha, não lembro, não lembro. Mas eu vi uma pessoa no buraquinho. Passou pelo meio, já era. Deixa eu só dar uma olhadinha básica aqui pra ver se alguém vai vir, né? Deixa eu vir aqui, ó. Olhar aqui, aqui. É, opa, é a Be... Olha, volta aqui, volta aqui. Peguei! Ninguém escapa... Eita, eu abrindo aqui a parede. Beleza, beleza, galera. Abri... Meu Deus, vocês viram a voadora da Beca, gente? Vocês viram a voadora da Beca? Meu Deus, ela voou lindo. Beca e suas voadoras. Né, mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Bom, deixa eu vir aqui e de ré, né? Agora eu vou ir na sala gêmea. Opa, essa porta aqui tá estranha. Estranhamente estranha. Bom, pelo menos uma pessoa já virou picolé para mim. Outra já está bem aqui, ó. Para virar o picolé também, ó. Já terminou de aqui a PC? Já. Então tá bom. Salvar a Beca. Deixa eu só fechar essa porta. Sair daqui, ó. Beleza, beleza. Deixa eu vir aqui. Opa. Olá, Gosminha. Tudo bom? Arretei? Arretei. Ok. Então, já vou prender a gosminha lá no lá em cima, aqui, ó. Aí, beleza, gente. Beleza, beleza. A Beca ainda não salvou, gente. Bom, uma... Agora ela salvou? Não, não. Ainda não salvou, não. Deixa eu ver aqui. Tem PC, só que ela não tá aqui. Estranho. Estranho, gente. Estranho. Está muito estranho essa. Estranho, estranhamente estranho. Ok, né, gente? Bom, brincadeiras à parte aqui, só vou olhar uma olhadinha básica aqui, né? Nossa, a Beca salvou a Gosminha, só que ela... Nossa. F para a pessoa. Gosminha, você... É, Gosminha? Então, né? Agora eu não tô ficando mais tão perto da porta, tá? Bom, é de né? Bom, deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio aqui de maritona, né? Tá, peraí. Não, não consigo ainda, não. Consigo, mas não, gente, não consigo. Deixa eu ver aqui, gente. Acho que a Beca foi para outro lado, gente. Então veio pro outro lado. Deixa eu fechar essa porta. Ah, gente, será que eu ganho ainda essa partida, gente? Não sei, não sei, não sei, não sei. Bom, aqui o PC já foi hackeado, já. Bom, vou ir pro cinema. Eu vou ir pro cinema. Salvou. Eu sabia. Eu te vi. Cadê você? Beca, você vai ficar mesmo aí? Beca, cadê você? Broken, eu ativei meu Q sem querer, eu quase fechei. Ah, cadê?
Cadê, gente? Cadê, cadê? Eita, ela tá ali? Não sei, não sei. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Será que eu ainda tenho uma pessoa bem aqui, ó? Não, ainda não, ainda não. Nossa, só tem a Becca agora! Becca, cadê você? Ela certeza que ela tá indo pro cinema, gente. Certeza. Certeza absoluta. Cadê, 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 cadê? Cadê, gente? Cadê a Becca? Cadê? Nossa. Bom, aqui... Nope. Né, não tem pessoa aqui. Tá, peraí. Peraí, gente. Eu tenho que analisar... Eu tenho que pensar como se eu fosse uma sobrevivente. Se eu fosse uma sobrevivente, gente, o que eu faria? Sozinha. E eu ia hackear um PC, certo? Certo. Só que qual PC? Achei. Achei o PC. Bom, gente, acho que... Acho que ganhei, né, gente? Acho que ganhei, mas beleza, beleza. Todo mundo foi muito bem, então é. Bom, para pra essa partida. Gente, vocês já beberam água? Gente, a partida já começou aqui, são os sobreviventes, beleza, galera? Já iniciamos aqui junto com uma inscrita, né? Né, pessoal? Então já vamos vir aqui, ó, hackear esse PCzinho aqui de banalco. Deixa eu hackear aqui, né? Só que eu não vou ficar nessa posição de madeira, né? Vou ficar mais ou menos assim, ó, assim, tá bom, assim, tá bom. Então, né? A PC também se chama Júlia, gente. Aê, somos gêmeas, somos gêmeas. Não, brincadeira, gente. A gente não é gêmea nem na vida real, tá, gente? É só, eu estou brincando mesmo, tá? Não acreditem em mim. Quer dizer, agora, né? Porque tem vezes que vocês têm que acreditar, entendeu? Ah, gente, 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 gente. Lembrei de falar um recado pra vocês. Gente, eu não tenho irmã, gente. Eu só tenho irmão. E ele é maior de 18, mas só que ele nem joga Roblox. Então é, gente, então se alguma pessoa fala assim: ah, eu sou irmã da Jureka Player, a pessoa está mentindo, gente, é sério. Porque eu não tenho irmã, mas eu tenho irmão que é maior de 18 anos e ele nem joga Roblox, então é. E, gente, cuidado com o chat, gente. Sempre vai ter pessoas querendo mal, mas como vai ter pessoas querendo bem. Algumas vão, tipo, te controlar, digamos assim, pra você falar senha, dados pessoais e tudo mais, gente. Só que não falem. Por favor, gente, não falem. E, gente, não fala o seu celular, o número de WhatsApp, celular, essas coisas no esqueci o nome, não. Nos comentários, gente, porque os comentários são públicos. Então, é, todo mundo pode ver. E é perigoso, gente, o povo pode pegar seu número e pode fazer coisas erradas com vocês. Então tomem muito cuidado, gente. Às vezes pode dar um pouco de medo? Sim, às vezes pode. Você pode ficar com medo de fazer tal coisa errada, mas, gente, tenta se divertir, só toma cuidado mesmo, tá? Às vezes até eu fico com medo, mas, tipo, eu tento me divertir o máximo possível. E o Pablo entrou. É, Pablo entrou. Pablo entrou para escutar os avisos, então é. Mais uma pessoinha que vai ser pega. 3, 2, 1. Ai, vamos enterrado. Momento certo. Ai, entalei. Não, passo bem. Eita, entalando aqui. Socorro. Ai, Pablo, estou gravando, tá bom? Ah, é. Bom, tudo bem, gente. Tudo bem. Bom, deixa eu vir aqui, ó. Abre essa porta, vai ser o tempo certo, tem PC. Gente, lembrando que o jeito certo é PC ou computador, tá? Lembrando. Porque é de gente. Frases de Julinha. Ah, é de. E o que mais? Pessoinha? Não, palavras, né? Palavras de Julinha. É, gente, acho que essas são as três palavras. Né? Três frases e palavras, né? Mas beleza. Bom, estamos terminando aqui de hackear o PC sozinha. Opa, tem um PC no labirinto? Tem. Deixa eu já terminar aqui de hackear, porque às vezes o marretão pode ficar camperando o PC, então é. Ah, não, passamos bem.
Júlia, já tô indo, gente. É meio estranho falar meu próprio nome, porque... É, vou chamar a pessoa de Gi. Não, de Ju, Ju. Vou chamar a pessoa de Ju, tá? Boa. Terminei, galera. Ah, foi muito tarde. Não, pessoal, me desculpa. Pula. Bom, acho que contou que escapou pelo menos, né? É triste. Mas beleza. Adeus, muito cruel. Bom, pelo menos salvou, gente. Imagina se a Becca clicava. Eu tava salva, né, gente? Daí eu ia pular, daí eu ia passar bem, né? Gente, se você for jogar comigo, por favor, não fique perto, tá? Só isso que eu queria falar mesmo, gente. Não fique perto que nem a Becca está fazendo. Porque às vezes eu posso ficar estressada e não posso falar com vocês. É. Então por isso que não fique perto. É sério. Mas beleza, gente, beleza. Que nem a Becca tá fazendo, gente, eu fico estressada. Mas beleza, gente, beleza. Eu controlo meu estresse e tudo mais, né? Minha salvadora! Está acabado a minha... A Ju tá aqui, gente. Gente, dá um lé. Vai, galera, corre! Corre, galera! Gente, a porta tá aberta. Por que vocês não abriram a porta? Por quê? Oh, não. Gente, por que vocês não abriram a porta? O povo tá de gêmeos. Vai logo, pula. Gente, me salva pela porta. Meu Deus, gente. Meu Deus. Tá, beleza, gente. Você pega, o povo abre a porta. Abre a porta, por favor. Meu Deus, tá. Beleza, fui pega. Gente, abre a porta, por favor. Abre a porta, a gente vai correndo pra saída. Abre a porta. Porta. Ai. Gente, não me diga que a pessoa não tá abrindo a porta, galera. Gente, abre a porta. Gente, deixa eu ver se a pessoa... Gente, me desculpa, Gosminha, mas eu tenho que ver se você tá abrindo a porta. Ah. Olá. Eu tenho que abrir a porta, senão ninguém abre, né? Mas beleza. Gente do céu, tá. Vai dar bom. Confia na Julinha. O Pablo tá confiando em mim. Certeza. Calma. Pablo confia em mim, né? Aqui, ó. Corre pra saída, gente. Corre. Abri a porta, gente. Não, Gosminha. Vai, corre, gente, corre, vem. A porta aqui também tá aberta, corre, Gosminha, vem. Ah, Gosminha, o que você tem pra fazer? Bom, eu sei que vocês querem fazer por baixo, gente, mas é difícil. Eu aprendi com o Gui, então se você quer aprender, aprenda com o Gui também. Ai, tá, onde tá? Vem. A porta tá aberta, corre. Não. Vem. A porta tá aberta, galera, vem. Ah, conseguimos. Boa, gente, boa. Conseguimos, gente. Aê. Aí, gente, bora. Mas, gente, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado e não esqueça de deixar like nos vídeos, se inscrever no canal e, gente, acho que foi bem da hora essas partidas, gente, então se inscreve, deixa o like e até o próximo vídeo!